O acidente ocorreu na Rua dos Antúrios, no Conjunto Borba Gato, envolvendo esse caminhão carregado de granulado. O motorista de 32 anos, Gilmar da Silva, que sofreu alguns ferimentos, descia pela rua, quando o freio do caminhão acabou falhando. Para não bater em um poste, o condutor desviou e acabou tombando o caminhão. Ele foi socorrido pelo SEAT e o cabo Pazinato fala o estado de saúde da vítima. Ele está bem, não corre risco. Ele tem apenas uma contusão em tórax e vamos transportar ao Hospital Santa Rita. O que teria acontecido aqui no local? Segundo a informação do motorista, acabou o freio de caminhão, ele não conseguiu engrenar marcha e o caminhão desceu e capotou. Esta moradora ouviu de sua casa o barulho do caminhão. Isso, eu estava lavando louça quando eu escutei o barulho descendo um caminhão. A hora que eu olhei na janela ele já estava tombando. Estava tombado na hora? Não, ele estava tombando, ele estava descendo com 2 rodas já para tombar já. Aí eu vi, aí eu não sabia o que fazer, né? Eu falei, chamei esse SEAT, como se diz, não tinha mais o que fazer, né? Ainda bem que parou o caminhão ali, né? Sorte que ele não pegou o poste, né? Que se ele pega o poste, o acidente era pior, né? Uhum. Mas graças a Deus que o motorista não aconteceu nada, que ele saiu bem tranquilo de dentro do caminhão, que eu vi eles tirando ele não estava machucado nem nada, graças a Deus.